Pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou bem, graças a Deus. E hoje eu vou trazer uma receitinha maravilhosa aqui de um bombom de copinho para o nosso canal. Desde já peço para vocês que se inscrevam no canal, deixe o seu like, deixe o seu comentário, ative o sininho para vocês receber as notificações. Deixa muito like neste vídeo, gente. Para vocês não vai custar nada e para mim vai valer muito, muito, muito mesmo, tá bom? Que Deus venha abençoar a vida de cada um de vocês. Um beijo e vamos lá para a receita. Bora lá de receitinha, né, gente? Essa receitinha facinha aqui. Vamos precisar só de dois ingredientes para a gente fazer o mousse. E vamos precisar de uma barrinha de chocolate. Umas 200 gramas, né? Aí vocês vão fazer, ó. Derreter no micro-ondas, né, de 30 em 30 segundos. Depois de derretido, vocês vão colocar aqui dentro. Vocês vão vir aqui agora. Viu, pessoal? Esparrando um copinho. Pode pôr mais, ele lá bem profundinho. Que vocês podem colocar nele dentro dele. E balança bem assim pra poder sair. Viu? Ó. E pode colocar dentro do forno também, de boca pra baixo. Vou colocar dentro de outro aqui por enquanto. Colocou. Casquinha pronta dos meus bombons. Bombom de copinho. Agora eu vou colocar outra coberturinha bem fininha, viu, gente? Pra não poder ficar nenhum buraquinho. Então, gente linda do meu coração. Agora eu vou levar mais um pouquinho na geladeira. Vai ser muito rápido, tá bom? Estaremos de volta. Pessoal, vamos lá então de recheio, né? Vou colocar aqui uma xícara de 250 ml de leite. Uma xícara de 250 ml de leite em pó. Um pacotinho de suco de maracujá. Vou bater tudo aqui. Pessoal, a consistência. Depois eu vou deixar a quantidade do leite em pó certinho. Deixei, ficou maravilhoso, gente. Olha, concentrado. Agora vou levar aqui pra geladeira uns 10 a 15 minutos pra fazer a tampinha aqui, viu? Vou levar agora a geladeira, viu, gente? Pessoal, esse chocolate que eu tô usando aqui, ele é aquele chocolate ao leite, viu? Que eu tô usando pra fazer as casquinhas, não sei se eu avisei no começo do vídeo. Mas é aquele que fica bem macio quando a gente faz as casquinhas, tá? Tampinha, gente, vamos tampar? Facinho, ó. Depois só levar pro congelador ou pra geladeira normal e deixar. Se tiver com pressa, leva pra dentro do congelador, que é bem rapidinho. Se tiver tranquilo, pode deixar embaixo na geladeira, tá? Aí vai devagarzinho. Passei aqui, pessoal. Já coloquei uns no congelador. Agora eu vou levar pro congelador da geladeira, viu? Máximo uns 10 minutos, tá ótimo. Acho que nem vai nem isso tudo.
só continua. É só bem facinho, gente. Aí, ele vem, né? Com a caixinha. No final, no canal. A caixinha. Olha, gente. Pessoal, aqui eu fiz só no sabor, mas esse aqui vocês podem fazer de vários sabores. Pode fazer de uva, pode fazer de morango, pode fazer de abacaxi. O sabor que vocês quiserem, viu? Eu fiz esse aqui mesmo só pra trazer o vídeo pra vocês. Aqui. Fazia tempo que eu tava com vontade de fazer esses bombonzinhos pra trazer aqui. Pra vocês no Faça e Venda, né, gente? Que maravilha, olha. Pessoal, que lindo ficou. Fala pra vocês verem. Terminei, se você chegou até aqui, deixa o seu like, deixa o seu comentário, ativa o sininho para vocês receberem as notificações, tá, gente? Para vocês não vai custar nada, mas para mim vai valer muito e mais muito mesmo. Que Deus abençoe cada um de vocês. Está aqui esse vídeo maravilhoso, lindo, tudo de bom, fiz com muito carinho e amor para vocês, ok? Então é isso aí, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.